Galera, estamos começando mais um episódio do Fala TI, o podcast do Portal T. E o episódio de hoje vai ser sobre automobilismo. Eu trago aqui Andrei Karpinski, ele que é getulense, piloto e navegador de rally. Já participou de competições nacionais e internacionais. É campeão gaúcho, campeão catarinense, campeão brasileiro, né? Recentemente foi indicado ao Oscar do automobilismo brasileiro, que é o capacete de ouro. E também recentemente recebeu o prêmio de uh, campeão. Vice-campeão. Vice-campeão brasileiro. brasileiro 2023. 2023. Obrigado por aceitar o convite, Eu Andrei. Eu agradeço, Andrei. Seja bem-vindo. E fala-te, quem é o André? Cara, Andrei é um getulense apaixonado por automobilismo, mais especificamente ao rali. Né? Já venho aí numa carreira de quase 15 anos, é, atuando como navegador de diversas competições. É, tanto nacionais quanto internacionais já com uma bagagem já digamos assim por 15 anos é, bastante coisa muita experiência é, passei por diversas equipes e cara defendo as, as cores do automóvel clube da estação né automóvel clube esse que me abraçou desde o início e nunca deixou nada faltar me impulsionou é, sempre tive todo o apoio deles então, tô aqui também para falar um pouquinho do Rally da estação que vai acontecer esse ano, mais uma temporada aí do Campeonato Brasileiro e Gaúcho. E vamos dando sequência à nossa conversa aí, Diegão. Que tu Show de bola, que nem diz o Márcio Show Marcelo. Show de bola! E o quê? Sentou na granja! <laughs> né? <laughs> Isso aí, galera. Antes da gente conversar, vamos assistir um minutinho o Botoli. E a Botoli, que tem o novo Jetta GLI 2024, a pronta entrega. E ele está com uma ótima condição de pagamento. Entrada mais 12 vezes com taxa zero. Confira agora alguns detalhes dessa máquina: bancos em couro com aquecimento e ventilação ativa, central multimídia Volkswagen Play de 10 polegadas, quatro modos de condução, ar-condicionado automático digital Climatronic de duas zonas, carregador de celular por indução, volante multifuncional Taut. Teto solar panorâmico, rodas de liga leve aro 18 e freios a disco. Vem pra Botoli e faça um ótimo negócio. O um negócio é o seguinte: o Pavilhão Criativo, que é um patrocinador meu aí, te mandou uma lembrancinha. Opa! Tá? Presentinho aí. Muito uma lembrança da participação. Eu tenho um presente para ti também aí. Sério? Com certeza. E é pra firmar ainda mais o, o, o nosso, a nossa parceria aí. Que você se faça presente também no Rally da Estação. Que barbaridade. É um, um, cara, eu vou descascar aqui, cara. Um regalo aí pra. Pra e levar veio pra... lá do pavilhão veio criativo veio do pavilhão também, criativo. cara. Tu vê, cara, como é que é, né? O cara vende muito, cara. O pavilhão <laughs> criativo trabalha muito bem. Por isso que todo mundo vai lá comprar, Com né? Com certeza. O meu? meu amigo Lucas Neumann lá tem tudo o que precisar. E ele ah, que ali, também ó. tá ah. na direção de frente aí do Rally. Esse aí é bom pra tu levar pra assistir o Rally. Ali, ó. Fica no barranco. Bola, cara. Bota ali a moral Tomando minha uma, uma cerveja, bem ah, tranquilo. Não, um refri, né? Meu? Não, é um refri uma Pô, aguinha. Pouca zero. Tá ah, bom, acredito. <risos> <risos quando eu Muito vou... obrigado, cara. Não, Uá, show, juntos. cara. Eu vou até usar já. Eu vou tomar o meu monstro aqui, ó. Eu ia tomar numa caneca, que inclusive tem uma pra ti aqui, que Opa, veio do Raiduc. Tomar um café, que volta também, um café. Um, faz um bem, grande né? abraço pro Raiduc também. Grande amigo aí. Eu já aí. vou tomar o meu. De longa data. Só tirar a poeira. E vamos comer. Tô com fome, tá com fome, Bora. não? Bora. negócio seguinte: é lá bodega. Toda semana manda pra nós um lanche. Pô, Labodega. Conhece a La Bodega, né, meu Melhor Bora, né? pizza da região, né, cara? Então, partiu janta. Partiu janta. Conversar? Bora! Tchê, como é que foi o teu começo, meu? Lá no início, lá atrás, que idade tu tinha? Por que, que tu começou? Como é que veio esse amor pelo automobilismo? Cara, eu, desde criança, assim, desde pequeno, é, eu sempre fui apaixonado por rali. Eu nunca tive muito contato com outras categorias do automobilismo. E por existir o rali de estação, é, e por ser perto de casa, certo? É, e o rali é uma coisa que eu acho muito legal é que o envolvimento das pessoas, o envolvimento do público é diferente das outras categorias, porque para você ir assistir o rally nos trechos especiais que a gente chama nas estradas onde, onde passam os carros de rally, você não paga ingresso. É só você reunir a tua família ir para lá e assistir, reunir os seus amigos e fazer o teu churrasco e enfim pass passar um final de semana diferente. E ver carros passando em alta velocidade, que é uma coisa que qualquer guru gosta, e... né? Sem dúvida. Então eu sempre fui muito ficcionado a isso. E claro, desde pequeno, ia acompanhar o, o rally da estação. E na minha cabeça eu tinha que uma hora, um dia eu ia começar a correr. Então. E fiquei matutando isso por anos, logicamente, por anos matutando isso. E me reunindo com amigos que me levavam também. Amigos mais velhos que podiam me levar a assistir o rally, comecei a me inteirar mais por dentro do, do esporte e cara dei início é, lá por meados de 2009 uh, que eu que eu dei o pontapé inicial para entender como funcionava o rally de velocidade, entender a parte técnica do rally de velocidade, entender a posição do navegador no rally de velocidade. Até porque na época eu tinha 16 anos, então não tinha nem carteira de motorista, não tinha como pensar em ser um, um piloto no momento. Né? Então eu eu tive apoio de muita gente, é, pilotos, navegadores aqui da nossa região, do Alto Uruguai, e ao longo do tempo eu, eu recebi um apoio é, gigante de outros nomes, outros ícones do, do rali, do automobilismo brasileiro. É, não vou citar nomes porque não quero esquecer ninguém mas teve muita gente assim que me incentivou a, a continuar por eu ser muito novo né? na época eu era o mais novo do Brasil a estar dentro dos 16 desse esporte. anos cara. tinha 16 anos é então eu tenho um amigo meu que esse eu não posso deixar de falar que é o Armando Miranda é, grande armandão e na época ele era navegador da equipe Volkswagen, juntamente com o Maurício Neves. É, e o Armando, me lembro que chegou a me pegar pela mão um dia e falou... Cara, é, tu ainda não sabe o que eu tá fazendo aqui, né? Eu falei, não, tô perdido. Ele falou, então cola em mim que eu não vou te deixar mal. Ele falou, eu já tenho uma bagagem gigante aqui dentro. E nunca vou esquecer da frase que ele me disse que é... Meu, a gente precisa de mais gente interessada que nem você dentro do nosso esporte. Porque ao longo dos anos... Os pilotos vão começar a se aposentar, os navegadores vão começar a se aposentar e naquela época não tinha muita gente entrando, né? Uh, então ele falou, cara, eu vou te dar toda a ajuda que tu precisar, eu vou, tu, vou te ensinar, eu vou te levar pelo braço, se for o caso, eu não vou deixar tu, tu errar, certo? Ele falou, pode confiar em mim e cara, então eu tenho esse cara como um grande amigo que eu fiz no automobilismo, como outros tantos, né? Mas eu lembro que eu recebi um grande incentivo do Armando e e nunca vou nunca vou esquecer disso. é outra dupla que na época me ajudou muito, me ensinou muito, foi o Leandro Bustolino e o Daniel Siconello. Né, o que eu, o que eu sei, o que me encorajou a começar a correr foi o aprendizado que eu tive com essa dupla, que já era uma dupla com com inúmeras vitórias na carreira já, inúmeras inúmeros títulos e por a gente ser da mesma região estação Getúlio, Túlio é, tive um um apoio gigante deles e um, um ensino que não tenho palavras para descrever é o tanto que eu aprendi com o Daniel meu grande amigo Daniel Siconella espero que ele assista nosso nosso podcast aí e então pô devo muito ao que eu sei a eles e ao longo dos anos então fui dando sequência e logo no início eu já eu fui convidado para fazer a minha primeira prova, que foi um rally em, em Curitiba. É, foi uma, uma Copa Peugeot, era um campeonato monomarca. Então todos os carros eram da Peugeot, tinha diversas equipes. Eu fui fazer uma prova convite do meu amigo Felipe Costa, hoje presidente do Erechim Sport Club, meu meu grande amigo Costinha. E e ele me convidou na época a gente conversou por MSN eu acho que era se não me engano oh, do tempo do MSN nossa lá para trás e e eu falecido o pai dele falecido o Costinha é, na época também falou com meu pai para o meu pai deixar eu ir para lá porque a gente não se conhecia pessoalmente e no fim deu tudo certo é, agradeço muito a eles porque a oportunidade a primeira oportunidade mesmo de sentar num carro de corrida num carro de rally foi através dele né então e a partir daí começou no outro ano eu já já engrenei já fazendo até uma prova internacional e uma equipe um piloto brasileiro que no momento não estava mais competindo eu acho até que estava competindo algumas provas no Brasil mas ele chegou e me chamou para fazer campeonato sul-americano. Então, eu não tinha ainda é, corrido numa categoria, na categoria mais forte do Rally, velocidade, que são os carros de tração 4x4. Na época era um Lancer Evolution 9, um carro top de linha, é, com um piloto muito experiente, né, uma equipe é, pô, com os melhores preparadores que, que, que existiam na América do Sul, é, chefe de equipe Hugo Garcia. Depois tive outras oportunidades de correr na Argentina para a equipe do Hugo também e um cara que sabia tudo do carro sabia tudo do rally o cara viveu a vida dele no rally é, grande preparador monstro o Guito, monstro então e eu fui cair de paraquedas nesse convite aí e a minha primeira prova foi na Bolívia na Bolívia na Bolívia então eu cheguei na Bolívia e falei cara o que, que eu estou fazendo aqui mas daí ao mesmo tempo eu pensei bom se ele me convidou é porque eu dou conta do recado porque ele podia ter convidado qualquer outro navegador do Brasil e dentre grandes nomes famosos nomes que estavam em atuação no, na época e eu fui chamado então eu falei bom se eu fui chamado é porque eu dou conta ele viu potencial é, né? ele viu o potencial e eu falei então eu vou e eu vou dar conta e, e foi cara foi, foi uma prova excelente. É, aí eu vi que pô eu era melhor do que eu imaginava que eu era apesar do meu pouco tempo de, de experiência e aí abriu grande esporte é, essa tu já tava com que idade essa eu estava com 17 anos com um dezessete anos. anos um ano depois é, um que ano tu depois, começou depois. tu já foi para essa porque no, pr essa loucura, no primeiro ano que eu comecei a correr eu fiz uma prova só naquele ano sim então no segundo ano que eu engrenei é, também andando para uma, uma equipe de São Paulo andando aí, a Copa Pejou é, em seguida veio esse convite e eu comecei a andar para fora, comecei a andar campeonato sul-americano. E a partir desse momento eu tinha, então, duas equipes, é, uma para andar a Copa Peugeot. Eu tinha a equipe Top Car, da Welcome to the Top, as concessionárias Top Car, BMW. E, então, eu tinha duas equipes, uma equipe eu corria quase todos os estados do Brasil, que era a Copa Peugeot... E a outra equipe eu corria só provas fora do, do país, na América do Sul. Então ficou uma loucura, sabe? Tipo assim, ó pô, cheguei e já cheguei chegando. Porque logo em seguida eu já estava saindo de uma corrida para ir para outra. Chegava em casa para trocar as malas, exatamente isso. No mesmo ano comecei a correr campeonato gaúcho. Então chegou a ter meses que o mês inteiro eu não parei em, em lugar nenhum. E novo. E novo, com 17 anos. É, chegou até ter ter provas que eu precisei de autorização judicial para poder viajar como não tinha nenhum parente junto Sim. né é o pessoal que viajava comigo não tinha nenhum grau parentesco então ia, ia sair para fora do país precisava até de autorização judicial é, quem me quem me ajudou muito também nessa época foi o o Jé Pavinato que é daqui de Getúlio. o Jé foi um foi um navegador renomado aí no no Rally de Velocidade. Hoje ele pendurou esteira, né, como a gente diz. Mas um cara que quando eu comecei é um cara que já tinha uma carreira aí formada já dentro do Rally Velocidade, inúmeras equipes, equipes de fábrica, inúmeros títulos e por a gente estar dentro desta mesma equipe da Top Car, é, o G andava com o filho, navegava para o filho e eu navegava para o pai e aí, então ele também me deu um suporte, me ajudou com, com muita coisa, e cara, e aí foi fluindo, sabe, aí foi fluindo, e de lá para cá não parei mais, é, recebi outros convites para andar em outras equipes fora do Brasil também, na categoria mais forte, é, na categoria dos 4x4, é, não é fácil, né, é... Tudo bem que ninguém vai chegar sabendo, certo? Você pode até ter uma experiência no Rally, nas categorias de entrada, nas categorias de tração 4x2. Mas você chegar num 4x4 é totalmente diferente. Né? Todas as informações chegam mais rápido. Tudo muda. Você andar fora do país é totalmente diferente. O formato da prova é totalmente diferente. E, cara, eu levei isso como profissionalismo, sempre me dediquei muito no que eu fiz. E por isso que estamos aí até hoje. Cara, vem cá. Mas e essa do carro, né? Tipo, tava numa. só o Peugeot e depois já tava num Mitsubishi, né? Exato. Muda muito de um carro pro outro, assim, tipo. Cara, é uma mudança gigantesca, sabe? É um passo gigante entre uma coisa e outra. Porque. começa pela, pela categoria que é tração 4x2, certo? Então, dentro da, da categoria dos 4x2, a gente tem uma separação entre uma categoria light. E uma categoria com uma preparação mais avançada, certo? <laughs> com menos restrição, digamos assim. E, e, cara, quando você fala de um 4x4, aí nós já estamos falando em veículos que passam fácil dos 200 km por hora na estrada de chão, Bom né? Dia. E chegam nessa velocidade muito rápido, pela questão de potência, de torque, de motores grandes, né? E carros de, de muita cavalaria, de 300 cavalos para cima, né? Então. Aí a pegada fica diferente e o cara tem que dar conta do recado, meu, porque qualquer piscou o olho já passou. Aí que tá. Então. E tem os lances, né, do. Às vezes eu vejo no YouTube os caras ali e tal. Falando esquerda pula voa não sei o que lá trepa <laughs> como é que é essa navegação cara, tem os códigos tem, né tem. tu não vai chegar e dizer ah, agora tu vai virando não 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 tem, um... não tem cara a gente sempre antes de uma corrida a gente faz um reconhecimento de pista né isso em qualquer qualquer prova aí do rally é autorizado você por cronograma da prova você tem autorização de tantas horas para fazer o reconhecimento de pista você não pode fazer esse reconhecimento com o carro de corrida então, você faz com um carro de rua um carro normal, certo? Você É obrigatório o uso de um, de um aparelho de GPS que monitora a velocidade. Então, por regulamento, existe uma velocidade de, de 60 km por hora, 60 ou 70, agora não, não me recordo ao exato. E você não pode ultrapassar essa velocidade. por reconhecimento. Pro reconhecimento de pista, certo? Porque antigamente não tinha isso. Então todo mundo já vinha com os carros de rua já vinham se matando e já vinham se espedaçando ali. Ah, mais por segurança então? Mais por segurança. Porque nesse, nesse processo de reconhecimento de pistas, as estradas ainda não estão fechadas. Ah, claro. Daí o cara vai ali vai um. Ah, pode pegar um, um caminhão, um... trator, qualquer hum... coisa, né? E, cara, mas eu também já peguei a época que não tinha esse, esse GPS, não era obrigatório. E que, cara, vinha todo Muito mundo lenha. se matando, né, meu? Claro. Vinha todo mundo se matando. E não tinha... graças a Deus nunca deu nada. Mas era perigoso, pô, tu tá num carro de rua. Tu não tem toda a segurança que tu tem num carro de corrida, sim, sim, né? imagina. Então era meio loucura, velho. Era meio loucura. E... Mas, enfim, isso a gente fez bastante, muitos já fizeram. E há anos que não, não, é, mais, não é mais permitido, né? Tem que respeitar o, o regulamento do campeonato e respeitar essas velocidades mas aí no reconhecimento de pista que a gente escreve o navegador tem essa, essa, essa missão de escrever o que o piloto quer ouvir na hora da prova e tem que ter muito entrosamento né muito entrosamento e esse cara. lance tipo tem uma regra para tu dar o um nome para cada ação ou é, cara, é uma equipe não nós tem um jeito cada um o outro tem o seu faz jeito, de outro jeito. Tem, cada um tem o seu jeito podemos dizer que cada um tem o seu jeito cada dupla tem o seu jeito cada equipe tem a sua estratégia é, não quer dizer que eu quero a curva vai ser igual para todo mundo, certo? Uhum. Mas não quer dizer que o que eu vou querer ouvir na hora da prova que tu vai estar tá vindo concentrado, vai estar tá vindo acelerando, vai estar tá vindo forte é a mesma coisa que o Diego que eu ouvi. Entendeu? A curva ela vai ser a estrada vai ser a é um mesma, mas né? para mim ela pode ser uma 3, para ti pode ser uma 4, para ti pode ser uma 4, mim pode ser uma 5, né? Claro, Uh, vai ficar perto uma coisa da outra. A gente classifica elas aqui no Brasil, é muito comum classificar de 1 a 5 as curvas. A 1 como uma mais fechada, sabe? Um cotovelo, digamos assim. E a cinco como uma curva mais aberta, aquela que o piloto não vai tirar o pé. Que do jeito que ele estiver vindo, ele vai vir. Não, ele não vai frear por nada. Bah, não pode errar, né? Meu? Não pode errar. Aí bah, que tá, aí tá a posição um do navegador. Cara, vou, vou dar uma zoada aí. E aí, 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 aí bota é a viola é em caco. É, um. é. E, cara, pode ter certeza que bah, já aconteceu bah, muito meu. disso, velho. Mas aí é a hora que coloca a viola em caco, né, meu? Porque a, o piloto pode ser muito bom, pode ter muito reflexo. Meu, dependendo da uma distância que tem entre uma e né? da outra, Cagou. não deu, não dá, Putz. né, meu? Ô, meu, e com 16 anos, vamos, vamos falar, né? 16 anos, qual é que é a, como é que fica a cabeça tua assim, ó? Cara, um guri novo do lado de um piloto experiente. Uh -huh. A responsabilidade na pressão, né? Como é que fica a cabeça assim do cara? Como é cara, que era? A pressão, eu, eu, na época, era muito grande, sabe? Era muito grande, mas eu também tava muito focado nisso e por alguns anos ali eu me dediquei somente ao, ao esporte somente ao rally né então era eu vivia aquilo todo dia independente de eu estar correndo ou não eu vivia aquilo todo dia é, então eu cara eu estava sempre focado sabe é, era difícil cometer algum erro porque um, o cara um navegador profissional ele não tem que ser profissional só dentro do carro ele tem que ser profissional fora do carro também sabe envolve muita coisa e na época eu conseguia fazer muito bem isso, né, uh, então, cara, eu nunca tive problema, é, costumo dizer que na época nunca errei, e realmente nunca errei, é, tinha muito medo de errar, até pelo fato de estar de tá começando e já estar tá andando com grandes nomes do Rally, é, com equipes com grande potencial, um grande investimento das equipes, carros de um valor muito alto, eu tinha muito medo de errar, sabe? Pô, se eu errar e ia acontecer qualquer merda, a culpa vai cair em mim. Então, pô, a minha cabeça não parava de funcionar, né, velho? Não parava de funcionar. Vem cá, e não rolava um preconceito por tu ser um, era um guri né? Certo. no meio dos caras ali e tal e tu sabe que tem aquela coisa de ego, né tem. sempre tem aqueles caras que, bah, não sei o que eles não, não rolavam preconceito os caras não te enchiam o saco ou ficavam te desmerecendo cara, eu vou te dizer assim, ó, Diego é... era legal ah, o, o que eu passei foi legal nessa época porque todo lugar vai ter isso aí, né vamos concordar que em qualquer esporte vai ter isso aí é, quem sabe mais, às vezes, não quer ensinar quem tá chegando, né? Não quer compartilhar. E faz parte, a gente tem que entender isso. É, ninguém quer perder a, a vaga, ninguém quer perder o posto também, né? E aí, pô, ver o gurizão chegando, já largando lá na frente, né? É, às vezes Fere é, ego, é, né? É, às vezes é doído. Mas, cara, o que eu ia te dizer que foi muito legal, assim, foi que... É, os, os meus ídolos, né? os meus ídolos da navegação, eram os caras que me ajudavam. Então, tipo, os, os que mais sabiam, os que já tinham ganhado tudo, os caras que eu sempre acompanhei, assistindo na TV, assistindo entrevista dos caras, assistindo a próprio rally da estação que era o único rally na época que eu ia assistir, não ia para outros lugares assistir, né? E esses caras eram os caras que mais me ajudavam sabe que eu até aceitaria uma crítica deles ou alguma coisa desse tipo, mas isso não não rolou. Pode ter rolado de outros, mas de quem eu mais admirava dentro do esporte, isso nunca aconteceu. Então, foi bem de boa assim essa essa questão para mim, foi bem tranquila. E tu pensa em fazer, tipo, os caras te abraçaram, né? Os caras te, bah, vem cá, gurizão, no caminho é aqui. Coisa. Tu pensa em fazer isso pra alguém? Cara, eu... Dar essa oportunidade, tipo, incentivar. Cara, eu, nesse, no longo desses anos aí, é, já passou muita gente já na. Vamos dizer assim, na, na, na minha mão, querendo, querendo essa, essa ajuda, querendo esse, esse apoio. Esse, e, um, o cara passar um pouco do conhecimento que o cara tem, né? Então, cara, eu. Muitos amigos já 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 ensinei, né? Claro que não tem como tu passar tudo, é uma bagagem muito grande, né? Mas dá um norte pro cara, né? Principalmente alguém que tá querendo começar. É, então, isso com certeza sempre que precisar será feito, né? É, interessa ser amigo, se já conhece, não conhece, mas se chegar até mim e pedir um norte, com certeza eu vou. Eu vou ajudar porque eu também fui ajudado, né? Não cheguei sabendo tudo. E faz tudo. bem pro esporte também, oh, né, cara? Pô, com certeza, meu. É, o que, a mesma coisa que eu ouvi do, da, naquela época do Armando Miranda é uma coisa que eu digo hoje, né, cara? Quanto mais gente entrar, melhor. É, podemos dizer também que o Rally Velocidade no Brasil não tá lá dos melhores. É, eu quero dizer em questão de, de nível de competição, de organização de provas. Nós temos como referência o Rally de Estação, né? rally da estação, o, o, não é porque eu sou filiado ao Automóvel Clube e, o, e porque eu, eles moram no, no meu coração mesmo, me abraçaram desde sempre, mas cara, o, a equipe do rally da estação, a equipe do Automóvel Clube da estação é uma equipe que é chamada para ir trabalhar em outras provas nacionais. Ah, eu me lembro, cara, que o certo? seco, a galera foram Pô, lá para sertões lá, meu. Lucas Neumann, o os, guri foram os tudo... guri, o, o Bafo, o Batistella. Então, quer dizer, cara, é porque os caras são muito bons, eles sabem o que eles estão fazendo, né? eles eles amam o que eles estão fazendo, eles, eles também, com certeza, não aprenderam do dia para a noite, mas eles se dedicam a isso, eles querem fazer o esporte crescer então a gente tá sempre junto todos os voluntários porque sem voluntários é impossível organizar uma prova né é mão né cara é muita é mão detalhe, É muito é detalhe né? é muito detalhe é muita gente que precisa e pô o automóvel clube de estação tem inúmeros voluntários aí tanto de estação quanto de Erebango quanto de Piranga sabe o pessoal que conta os dias para chegar no o dia do rali... E que estão lá, não interessa, tá chovendo, se tá caindo canivete, né? Pesada, ajudando o seu. E todo essa mundo. galera aí daqui a pouco vão estar tá correndo aí na frente Cara, da tomara, cara, tomara, tomara, gostam, tomara né? que sim, tomara que sim. E... Então, pô, eu falo do automóvel Clube da Estação porque é diferenciado. Não é porque é de casa, mas é diferenciado. É... Outro rali que temos de referência também, por ser um rali interna internacional, é o Rally derechim. Esse ano o Rali derechinho abre a temporada do Campeonato Brasileiro. Né? então pô é uma outra infraestrutura é muito mais gente envolvida é uma prova onde recebe uma etapa do campeonato sul-americano então vem os pilotos paraguaios vem pilotos uruguaios, argentinos enfim é, pilotos que, a, que hoje até estão andando no campeonato mundial que é o WRC certo o World Rally Championship então e os caras vêm andar em Erechim sabe pô para nós é legal tá aqui na nossa região Muita gente vai assistir o Rally, milhares de pessoas vão assistir o Rally de Erechim. Pô, tu tá vendo de perto um cara que tá correndo o Mundial, que semana passada o cara tava correndo na neve, que massa, sabe? Cara. Que na outra semana o cara vai estar tá correndo, sei lá, em que país. Porque o Mundial são vários países o ano inteiro, e ainda assim o cara vem correr a prova de Erechim, sabe? Então é legal, os, carro, os carros de, de, de ponta, de ponta nível Mundial. Então, pô, tem que ir mais é que comparecer lá e prestigiar mesmo, né? Então, por isso que o Rally de Erechim, o internacional, ele tem essa, essa grandiosidade, né? Por, por, exatamente por causa disso, por receber uma etapa de um, um sul-americano aí, que vem grandes nomes correr. E, cara, a estação não deixa de estar junto, porque esses nomes aí que a gente citou, e dentre outros também que são do Automóvel Clube da Estação, são requisitados todo ano a estar junto para dirigir a prova sabe Não é nem pra, pra ser ah, vem aí, só dar uma forcinha. Não. É vem aí e dá a força, porque nós precisamos de vocês. sabe Isso é legal, isso é normal e tá tudo certo, mas eu gosto de vangloriar o Automóvel Clube da Estação e essa turma aí porque cara, o Rally de Estação em questão de organização é, não tem como comparar com nenhum outro aí a nível nacional. E eu posso dizer isso porque eu já andei não inúmeras corridas, tanto no Brasil quanto fora e, e nunca fiz um campeonato mundial, é, pretendo um dia se possível fazer. Tu cara tá ficando mais velho também, né, Camargo, Então já vai vai mudando as coisas e tal, vai mudando o rumo também, mas não pretendo deixar de correr nunca, né? Que Deus me ajude para que eu consiga correr sempre, tenha força, tenha saúde para continuar, né? mas claro se tratando de hoje em dia a idade hoje já, já tô com 31 anos para fazer 32 já começa a ficar mais distante essas Ah, vou fazer um mundial talvez algum dia alguém me chame talvez lá para trás né seria mais fácil por ser guri mais novo tá focado 100% nisso mas tudo bem se isso não acontecer tá tudo certo é, de, deixo isso como um sonho né mas já andei muita coisa é, a experiência que eu tenho, Posso afirmar que poucos no Brasil tem, então, então tô feliz com isso, estou feliz com as minhas conquistas, tô feliz com, as minhas, com os meus títulos aí, com os meus pódios que hoje totalizam... Eu totalizo, mais de 80, falou Mais falando? de 80, 80 já, é, mais de 80, então eu tô... Cara, me fala um pouco das conquistas, como é que é, tipo, é campeão catarinense, campeão gaúcho, brasileiro? Cara, eu já fui campeão brasileiro, é, fui campeão catarinense, fui campeão gaúcho mais de uma vez tenho alguns vices campeonatos que não me recordo agora para te dar um número exato mas já fui vice campeão gaúcho algumas vezes é, já fui campeão gaúcho de rally regularidade também é, na verdade sou o atual campeão gaúcho de regularidade eu e o meu navegador Marlon Zil o Bob Derechim, de meu meu grande amigo Bob é, navegou para mim já no velocidade Navegou para mim no regularidade. A gente começou a nossa dupla no regularidade. É, todas as provas que a gente correu junto no regularidade, a gente fez pódio. E se consagramos campeão gaúcho de regularidade também. É, somos os atuais. Esse ano não sei como é que vai ser o campeonato. Mas eu comecei no regularidade bem depois da velocidade. Normalmente é o contrário que acontece, uhum. né? normalmente o pessoal começa começa ah, no regularidade, regularidade para depois ir no velocidade Porque o regularidade é diferente né qual é, que é a diferença dos dois hein cara o regularidade você tem pontos de passagem tá vários pontos de passagem dependendo quantos quilômetros tem a prova e você tem um tempo exato para passar Hum, por isso regularidade é, tem que exemplo, fazer um trajeto em tanto tempo é em tanto tempo ah. o Diego é um ponto de controle eu não sei onde o Diego tá mas o Diego é um ponto de controle vai estar tá escondido vai estar tá atrás de uma árvore que nem um guardinha que nem um guarda, guarda. <laughs> quando passou anotou mas tu tem que calcular e cara eu vou te dizer que essa é a parte que assim ó eu não gosto diferente do do Bob o meu navegador do Marlon que ele é um crânio para isso, o cara, é apaixonado por isso. Aí ele faz, fica te dizendo, dizendo a velocidade agora. Fica dizendo a velocidade e fica acelera, fazendo conta pisa, o tempo para, inteiro, uhum. tá ligado? E cara, não são altas as velocidades, mas para pro navegador, pô, é muita coisa para realizar durante a prova, sabe? E então no regularidade eu sempre, sempre não, eu fiz uma duas provas navegando, odiei para falar bem a minha verdade. E então eu piloto no regularidade, me acertei, fiz entrosamento da dupla com com o Marlon e pô é com ele que eu gosto de andar então a regularidade é eu e ele e o velocidade ele já navegou para mim no velocidade também é, rally de estação e não me lembro se mais algum outro e então a gente se dá super bem no, na questão do entrosamento e o velocidade é aquele que chega antes né são diversos trechos de especiais que a gente chama e quem fizer em menos tempo. Você vai fazer aquele trajeto duas, três vezes durante a prova inteira. E a somatória de todos os tempos que a gente tiver o menor tempo é quem ganha, né? E então, estação, o Rally da Estação, é, o que eu posso adiantar para vocês, já que estão assistindo aí o podcast, é que no dia de hoje vai ser lançado a, a, as novidades, tá? As novidades do Rally da Estação de 2024. Logo nova e dentre muitas outras coisas aí que em breve vai estar tá na vai tá estar vai estar tá nas redes aí automóvel clube da estação vai estar tá na vai estar tá na mídia mas o que eu posso antecipar já é que o rally da estação esse ano vai se concretizar na cidade de estação que é a cidade sede Erebango Ipiranga e Getúlio também Hum, vai ter as trechos ah alguma coisinha vai ter só não podemos falar agora <laughs> Mas, é em mas junho? É em junho. Junho? De junho. Erechim é maio, né? Erechim é maio. 16 a 19 de maio é Erechim. Exa exatamente. E aí, cara, então assim, ó, o Rally da Estação é um rally bem legal. E como a gente tem essas cidades parceiras, temos o apoio aí de, dos prefeitos das cidades, que isso é muito importante para que se concretize uma prova dessa, dessa grandiosidade. A é, estação normalmente era a abertura do Campeonato Brasileiro. E Gaúcho. Uh, esse ano, em decorrência de alguns fatores, vai ser a segunda prova. E não vai ser isso que vai, vai diminuir a, a, o tamanho do evento. Muito pelo contrário. É, tenho certeza aí que vai ser um, uma prova espetacular. É, vai atrair muitos pilotos aí de todo, todo o país, com certeza. Quantos mais ou menos que, que vende? Tem alguma base mais ou menos? Cara, é, é difícil te dar um número real. Porque. Como eu disse, é, o campeonato, o rali no Brasil não vem na sua melhor forma no momento, tá? É, tá faltando muito incentivo de, de, de patrocinadores, tá faltando retorno de mídia, que é muito importante, certo? Então, pô, o patrocinador quer mostrar a sua marca e a gente precisa do patrocinador. Sem o patrocinador fica inviável. É, então, pô, agradecer a todos os patrocinadores aí que sempre me, me ajudaram aí, que me ajudam e que eu, e que eu sei que vamos vamos continuar ainda para essa temporada e quem sabe pelas próximas temporadas porque sem vocês isso é impossível a gente dar continuidade no esporte é, e sempre estaremos fazendo o nosso melhor apresentar o melhor resultado mas infelizmente hoje no Brasil é o retorno de mídia tá tá um pouco é, decaído, sabe o rally foi ficando um pouco de lado nessa parte porque temos Dentre outras categorias do automobilismo e que são bem mais visionárias na questão de mídia, né? É, posso dizer a Stock Car como a principal hoje do país. Stock Car, Fórmula Truck, entre outras aí. Então, nós precisamos reativar, nós precisamos reviver o rali para isso. Não podemos deixar o rali morrer, na verdade. Né? O que depender de nós, nós não vamos deixar. Mas é complicado, então eu te dar um número de. Ah, vai ter tantos pilotos, é difícil, sabe, Camargo? Porque tudo vai depender do momento. A gente sabe que todo mundo quer vir na estação. Quem é piloto, quem é na estação. Mas não quer dizer que naquele momento todo mundo vai poder. Vai poder. É, é. então fica, fica difícil. Mas com certeza teremos um grid, um grid bom, sem dúvida alguma, porque o pessoal faz um esforço para estar tá aí. E nesses 15 anos? É tempo, né, meu? Uh, junto, com, junto com essa experiência, com toda essa bagagem, uh, deve ter muito desafio, né? Deve ter dificuldades, frustrações. Como é que foi nesse período, cara? Parte ruim, vamos botar. E outra coisa que eu me pergunto é a questão dos custos, meu, porque é caro para manter um troço desse, né? Aí tu falou dos patrocinadores, ali como é que funciona isso, é, tá, tá legal, tá ruim de conseguir? Cara, é, em 15 anos, tudo bom. Pode imaginar que o cara já passou por tudo, né? É, altos e baixos. É, conforme o cara vai ganhando experiência, vai ficando conhecido, vai, vai é, ficando reconhecido por, pelos títulos, pelas equipes que passou, pelo trabalho bem feito, aí as portas começam a abrir também, de fato, né? Mas, cara, uma, assim, um, um dos grandes desafios é a questão que eu vejo assim, ó, é a questão principal. É de, de ser de uma cidade interior, né? Pois somos de Getúlio Vargas, uma cidade interior. É, a, as provas acontecem no Brasil inteiro, então a questão de logística fica um pouco mais complicada. Né? A questão de. Isso nós estamos falando lá de trás, né? Porque questão de se deslocar de, de ser deslocado um lugar para o outro, de sair de um lugar para ir para o outro. Nós não, não, não vivia, eu não vivia numa capital que tudo era fácil, Sim. ah pega um voo daqui para lá hoje, amanhã tá de volta, sabe? Então tudo era, tudo sempre foi mais, mais complicado, né? Então, mas cara, eu sempre fiz o fiz o meu melhor aí para levar o nome de Getúlio Vargas lugar mais alto do, do pódio sempre, para levar o nome de Getúlio Vargas para fora, né? O nome de Estação também por causa do automóvel Clube da Estação no qual eu sou afiliado, mas esses são alguns dos desafios. É a questão da captação de patrocínio também, né? Que, pô... É, não é fácil, cara. Tipo assim, tem que agradecer os patrocinadores. Eu agradeço aos meus porque... São amigos, sabe? São amigos que que acreditam no potencial do... do no meu potencial, no caso. Mas... Cara, sem a parceria, assim, dessas de, de pessoas que já te conhecem... Que já tem uma convivência contigo... É, fica complicado, porque, pô, chegar na, chegar na tua casa, bater na porta, ó, oh, meu, eu sou, sou piloto, sou navegador de rali, tenho uma proposta para ti. Cara, pô, fica meio assim. O, que, o cara vai te perguntar o que, que é o rali. Tem gente que vai te perguntar o que, que é o rali, eu não sei, eu não vi, meu, não, não tô ligado o que, que é. Já por causa dessa questão da mídia, que falta Sim. bastante, sabe? Então, cara, tu precisa da ajuda de parceiros mesmo, assim, ó, de, de gente que. Pô, ou que já conhece do esporte, que tem um entendimento a respeito do esporte. E sabe do potencial, ou de algum amigo, né, cara? Vai ter que ser um amigo <laughs> que vai dizer, tá, meu, vou te, vou te impulsionar aí, é o que tu quer fazer, é o que tu gosta, vamos lá. E, então, sempre foi assim, sabe? Sempre foi, foi mais ou menos assim. E, e quanto que custa, por exemplo, um carro? Um carro básico. Vamos pegar, não, eu quero começar, né? Uh, vou comprar um Peugeot ali, uh, vou mexer, porque eu falo Peugeot porque é o que eu vejo bastante. Cara, a o Peugeot é o que, uh, posso te dizer que, hoje em dia é o que mais se vê nos campeonatos sem falar que tem muitos que estão parados que são preparados para o rally mas que estão parados por causa da Copa Peugeot que existiu durante muitos anos hum. né um campeonato monomarca que foram fabricados diversos carros por diversos anos então é por isso que é o que mais tem mesmo é a Sim. marca que tu mais vai ver quanto pra... que custa hoje eu quero começar a brincar quanto que custa cara um carro uh, assim, automobilismo sempre que se fala de automobilismo é, não é uma brincadeira barata, né? É, imagina. Automobilismo é, é, uma, é um esporte caro, independente da categoria que tu vai participar, seja ela o kart, seja o rally, seja o que for. Envolver o combustível, envolver o pneu, essa a peça, performance custa caro. Então, cara, eu hoje em dia, pra fazer uma, vamos dizer assim, ó, fazer uma provinha, fazer. Ah, quero, quero ir lá, vou me divertir, não vou andar pra ganhar, não vou arriscar nada. Né? Ah, não posso bater, não, não quero quebrar. É, cara, não vai sair de casa com menos aí, já com uma conta de uns 15 mil aí, 20 pra mil. Pra ir lá? para ir lá participar. Só sabe? pra andar, se não acontecer nada. Se não acontecer nada, porque tem a questão de pneu, que é muito caro, né? É, combustível, aí você precisa de apoio mecânico, você precisa de uma equipe pra te dar um suporte. Apesar de, ah, não, vou, não vai quebrar, é, não quebrou, não aconteceu nada, não bateu. Mas durante a prova você tem a. a, a, a Determinados momentos que você faz um apoio mecânico. Então todos os carros voltam para as equipes. E ali tem um determinado tempo onde o chefe de equipe, os mecânicos, enfim, vão, vão avaliar, vão, o avaliar carro. vão pôr a mão, vão reapertar, vão fazer o que tiver que fazer. É, que seja o básico, mas vão fazer. Né? Então, pô, tu, tu tem esse custo também com esse pessoal, né? É, tem o custo de levar o carro para a corrida. É uma corrida perto de casa? Não ah, pode ir andando, né? Não pode ir andando, exatamente. Então, ah, é uma corrida perto de casa? Pô, estamos em Getúlio, vamos para o de Estação? É do lado. Mas, pô, vamos correr em São Paulo? Tem que levar o carro para lá. Vamos correr em Brasília? Vamos correr aonde? Certo? Então, tem esse custo. Isso. E a conta só vai aumentando daí, né? Não, e para comprar o carro vai, vai, vai bastante. Cara, ainda. comprar o carro, eu te digo que é o, o mais barato de tudo, sabe? O carro é manter depois. E por, por, pelo rali ser... Ser sempre é, acontecer em, em estradas de, de chão, porque o piloto de rali não escolhe piso, né? Então, o piloto de rali pode andar no asfalto, no chão, na neve, na pedra, no. Em e chutado, coisa. né, mano? E chutado. Então, o rali também, é outra coisa é. Ah, vou decorar a pista. Cara, tudo pode acontecer naquela pista ali. O carro da frente pode ter passado, largado uma pedra que não estava no teu caminho antes. Então, tu passa por diversas situações. E a chance de tu bater é muito grande. Tu tá em alta velocidade, tu tá em pisos que tem pouca aderência. Então, cara, alguém vai começar para brincar? Nunca vi isso. Né? Quem vai cara, vai para ganhar. Vai comprar um carro só pra. Pô, exatamente. Então, cara, tem que se preparar. Eu digo, o carro é o mais fácil de tudo, né? O carro é o mais barato. Depois o difícil é manter. E aí, nós se tratando da categoria dos, dos 4x4, carros de tração 4x4, que hoje... Aí temos é, o Lancer Evolution 8, 9, 10. Temos protótipos que são fabricados na Argentina. E aí tem a, tem a, a bolha do Polo, tem a bolha do. Tem diversos carros aí de todas as montadoras, né? Uma preparação igual para todos, mas você escolhe a. A bolha, a carcaça. Onix, não sei se tem mais Onix, o Cara, Polo, escolha do, do que tu Esmael. quiser, né? HB20 tudo. Hum. Aí no Brasil também já fizeram esses protótipos aí com a mecânica do, do lancer também, enfim. Que, cara, aí a brincadeira daí já muda o. Já muda o tamanho do passo, né? Porque são carros que vão gastar muito mais combustível, são carros que usam um combustível diferente. É, eles vão gastar muito mais pneu pela potência que eles têm, pelo. Pelo torque que eles têm, pela pegada que eles, que eles têm. Quebra mais também, ou né? não? Cara, o quebrar é muito... É muito aleatório, assim, o quebrar. Porque, <coughs> apesar de serem carros é, muito bem feitos, né? Com uma receita já de anos, né? Porque é uma receita que já, que já vem de anos. E, a não ser os protótipos, claro, que começaram agora, enfim. Mas... Pode quebrar, velho. Na verdade, pode ser novo, pode ser zero e tu ir lá e quebrar na primeira. Que é isso aí, deixa o cara puto, né? A pior, a pior sensação que tem, eu acho, para um piloto, para um navegador é isso, meu. É tu se preparar a fazer toda a organização para, tipo, uma prova, se deslocar, comprar passagem, voar, sei lá, ir do jeito que tu tiver que ir motorhome e tu chegar na prova e quebrar mas daí a frustração emocional também é foda Pô, acho, né tá cara louco, acho que é o pior cara, tá acho. louco é o pior pior ainda se tu tá disputando um campeonato um título alguma coisa e, e tu não perde por um erro teu Sim. tu perde porque cara um eu, azar ali que um deu, azar mano. quebrou uma peça de nada e te deixou fora da prova e isso acontece cara isso é o rally na verdade isso é o rally o meu e acidente cara eu me lembro de um acidente teu que foi cinematográfico, Sim, cara. Sim, aquele foi sinistro. Aquele lá foi assim, ó. Nosso carro aquele foi, foi violento. Ele foi no rally da estação de 2019. É, estávamos a bordo de um Lancer Evolution Lancer. 10. É, ali nós estávamos. Uma... Cara, era Era uma especial que passava em Ipiranga do Sul. E ali vinha numa reta, em altíssima velocidade. Por um salto lembra que saltou aquela Sim. vez né E cara pela alta velocidade que, que a gente estava uh, o carro acabou saindo fora da pista capotando diversas vezes e tal e uma coisa que por ninguém imaginava que ia acontecer né E com certeza foi o acidente mais feio assim da minha da minha carreira Eu já tive diversos né diversos já passei por várias equipes andei em com muitos pilotos diferentes também... Então cara... Andando no limite... Qualquer hora pode, pode acontecer né... E, então tive aí inúmeros acidentes já... Mas... Não tem como comparar nenhum com... Com aquele ali da estação... É, outro acidente muito forte que eu tive... Foi com o meu grande amigo e piloto... Marcos Tokarski... Piloto... cara Campeão de tudo... É, um fanático por rally, Eu... o Meu pai... A gente sempre foi fã dele... E depois, depois de anos recebi o convite dele para andar junto com ele, e isso me deixou muito feliz também. É, ano passado a gente correu uma prova duas provas juntos, e com o Marco Tocar também, em 2011. A gente teve um acidente feio na cidade de Pomerode, e, e ele ficou afastado do rally um tempo. E... Mas aquele também foi, foi um, um acidente bem. É, assustador, digamos assim, porque cara, acidente no rali é uma coisa normal, sabe? Mas tem aqueles que, que, que ah. se tornam um pouco mais assustador, né? Então aquele Cinematográfico. foi um, é aquele foi um e agora esse agora não, né? Mas esse último aí, 2019, que foi bem forte mesmo e, e depois de alguns dias eu pensei em abandonar o esporte. Sério, mano? É, foi o primeiro que me que me fez abalou. pensar, que me abalou mesmo me ah. fez pensar em, em, em abandonar o esporte. Ah, já ganhei o que eu queria ganhar e pô, já fiz as minhas provas, já andei prova para tudo que é lado e corri para caralho. Já vou abandonar. Eu cheguei a anunciar esse meu abandono aí. Tava abalado, mano. Tava abalado. Ah. Tava abalado. É, e aí cheguei a anunciar o meu abandono, avisei aos pilotos, equipes e, que eu não ia mais participar, que para mim tinha dado já. Não queria correr riscos, enfim, tava mal da cabeça mesmo, velho, tá ligado? E aí, cara, tive o apoio da minha família, da minha mãe, do meu pai, pra, pra voltar a fazer o que eu sei fazer e o que eu gosto de fazer. Então, isso foi o que me, me motivou mesmo, ouvido ouvido o meu pai e ter o apoio da minha casa, né, do dos meus familiares. A família base, né, meu? É, dizer, cara, tu é o que tu sabe fazer, é o que tu gosta de fazer, tu sempre fez bem feito, então esquece o que passou e volta e toca o palmo. e era isso. E aí voltei, e tô voltei, voltei bem, voltei de cabeça erguida. E mas não tem como esquecer desse acidente aí, né? Porque foi foi feio mesmo e foi em casa ainda por cima, né, cara? O cara corre para tudo que é lado, Sim. aí tá sempre voando para um lado para pro outro. E rali pra cá e rali pra lá e andando em casa, toda a torcida assistindo, né, meu? Todo mundo acompanhando, os getulienses, Familiar, familiares, amigos, todo mundo vendo, né, meu? Então, pô, ali eu vi, ali eu vi quanto amigo de verdade eu tenho, velho. Porque eu lembro, eu lembro de pouca coisa, mas uma das coisas que eu lembro é que na frente do hospital, aí em Getúlio Vargas, tinha muita gente. Muita gente querendo saber como é que, era, como é que tava o meu estado. E aí, o cara vê quem. Que, pô, tem muita gente que gosta do cara mesmo, né, meu? De verdade. Isso, isso, isso alegra o, o coração do cara, né, meu? Saber, pô, tô fazendo. Vou continuar fazendo pra essa gente aí, meu, porque eles merecem e não, não vai ser aqui que eu vou. E é o gás, né, meu? A gasolina é emocional, É, cara. a gasolina. Isso é muito bom, mano. Fala um carinho no Pinto, não. não? Não. O Pinto aqui, cara Ah, o Pinto é ah, o cachorro. O... Todo mundo vem aí. Fala um carinho no Pinto, cara. Todo mundo que vem é, aqui faz um... Se fazer um carinho no filme. Pô, na cabeça, Ah, oh, louco. Que barbaridade. É. Che, mas qual é o teu, maior, o teu melhor momento? Então, fala pra nós. Cara, eu acho que o meu melhor momento, cara, é... além dos títulos já conquistados, né? Eu tive um ano muito bom no ano de 2014, é... correndo ao lado do Lucas Arnone, pela equipe LELAC também. É, tivemos um ano maravilhoso onde ganhamos quase todas as provas do ano e, e cara nos consagramos campeão brasileiro nos consagramos campeão catarinense e fomos indicado ao Oscar do automobilismo nesse mesmo ano Oscar do automobilismo pela, pela, pela revista Racing então pô esse era o meu o meu maior objetivo desde que eu comecei né era chegar lá ser indicado pelo menos e naquele ano a gente foi indicado pelas nossas pelas nossas vitórias né pelos nossos bons resultados durante o ano é, infelizmente não ganhamos o capacete de ouro ficamos com o capacete de prata que para mim tava show de bola porque estávamos num num meio aonde só tínhamos os melhores do Brasil em todas as categorias do automobilismo sejam elas Fórmula 1, Fórmula 3, Fórmula Indy, Stock Car, kart, é, Rally Cross Country, Rally Velocidade, enfim, tudo que arrancada, tudo que. Os melhores do ano estavam lá. Então pude estar perto de grandes ídolos, não só meus, mas de muita gente do nosso país, como Rubens Barrichello, entre outros. E... Mô, o Rubinho chegou na hora ou não? Chegou. Porque ele costuma atrasar. Ah, ele... não, não, ali ele estava ele tava pronto já e aí cara bom Rubinho também é um cara fantástico é, e então tive a oportunidade de estar tá perto desses grandes nomes é, grandes nomes do jornalismo também brasileiro né da parte de automobilismo e Reginaldo Leme Celso Miranda sabe grandes nomes aí que entendem muito da parte do esporte do, do automobilismo tive a oportunidade de estar tá perto deles é, alguns pela primeira vez outros né já não era a primeira vez, então foi muito bacana. Eu considero esse aí o, o meu, um dos meus melhores momentos. Né? Conquistamos tudo naquele ano, ganhamos tudo naquele ano. E, cara, sem falar na, nessas, nessas provas internacionais aí, que isso é, construiu uma bagagem, uma experiência muito grande. né E isso é uma coisa que eu, eu, eu digo que e afirmo que é pouca gente que tem, sabe? Hoje temos inúmeros inúmeros pilotos e navegadores aí no Rally Nacional, alguns que já não estão em atuação no momento, mas que não deixam de ser, né? E cara, uma bagagem internacional, a oportunidade que eu tive de estar tá, uh, correndo para fora do país aí várias provas, vários campeonatos, andando contra alguns nomes que até campeão mundial já foi, sabe? Tinha caras que já tinham sido campeão mundial, andando na mesma categoria que eu, sabe? Então, e agregando muito para minha experiência, é, mesmo os caras sendo os top e continuam ainda tem, tem nomes aí que continuam ainda, continuam correndo, continuam andando o WRC. Os caras vivem disso, só correm para equipes de fábrica e andam o mundo inteiro, e giram o mundo inteiro correndo. E que eu não sabia nem como chegar no cara. pô meu tu, tu é o cara para mim sabe dentro do esporte tu é o cara para mim eu não imaginava que nós ia estar junto toda hora junto todo mês junto e o cara me tirar para parceiro também ô oh, meu ô oh, brasileiro cara o que tu precisar aí cola em nós pede para nós isso aqui esse mundo aqui ah tu já tava correndo rally lá tá enfim mas esse mundo aqui é diferente meu irmão porque aqui é um negócio de verdade então, pô, cara, fiz muita amizade aí nesse meio aí. Aprendi muito, fiz muita amizade e classifico esse também como, como um dos meus melhores momentos assim no esporte. Tchê, e quais são os teus planos para as próximas temporadas e qual é o teu sonho hoje? O que, que tu gostaria de alcançar? Cara, uh, eu vou te dizer assim: ó, é, os meus planos, eu já tenho planos para essa temporada 2024, eu tenho planos para a temporada 2025. Tá, eu a gente já tá trabalhando é, vai trazer a gente vai trazer novidades quando eu digo a gente é é eu é o piloto é a equipe é então vem novidades por aí e, e nós começamos já esse trabalho é, de captar patrocinadores que é muito importante que a gente falou antes senão fica inviável né está aí no, no meio do automobilismo e querer disputar na ponta, certo? Então a gente tá trabalhando. O que eu posso antecipar já para vocês é que eu um dos meus sonhos sempre foi andar ao lado do Leandro Brustolin, né? O famoso cofre, é um piloto que, que ganhou tudo, é um piloto que eu sempre era o cara que eu queria ver correr no, no Rally da Estação. Por exemplo, eu ia para ver ele correr, ele o Daniel Siconello. e ele ficou afastado um tempo do do esporte e voltou e voltou acelerando fazendo o que ele faz muito bem porque ele pilota muito e agora no ano passado eu tive a oportunidade de sentar ao lado dele receber esse convite que eu fiquei muito orgulhoso de receber esse convite dele é... e a gente fez uma dupla cara fizemos um entrosamento assim vimos que tinha futuro essa nossa dupla é, a pedido dele, eu fiz uma prova com, com o Murilo brusolinho o filho mais velho dele. Uh, não foi a nossa, não foi o nosso melhor dia. O carro quebrou, aquilo que a gente estava falando. Pô, nos preparamos, nos focamos. É, era a primeira prova do Murilo. Murilo que é um cara 10 também. Então eu estava ali disposto a ajudar ele em tudo que ele precisasse, dar as dicas para ele. ele. Ele já tinha no how já. É, é, Filho do filho de piloto, tá né? Sangue, cara, tá é, no irmão? sangue, né, meu? É, não, não, não vai cair longe do pé. Então, cara, nós estávamos muito empolgado, assim, pô, o carro quebrou, faz parte, acontece. Uh, não deu pra gente finalizar a prova do jeito que a gente queria. E agora, esse ano, é, eu fiquei sabendo até essa semana que passou aí, uh, quem entrou em contato comigo foi o Enzo, o Brustolinho, o filho mais novo do Leandro e o Enzo me pediu se eu aceitaria fazer uma prova com ele agora, já que eu andei uma com o Murilo, andar uma com ele. E eu falei para ele, cara, não tenho que como, massa. não tenho como te dizer que não, porque a consideração que eu tenho por vocês é muito grande, pelo pelo Leandro então, né, que foi o cara que eu sempre admirei aí dentro do esporte, que me deu a chance de andar do lado dele, que era uma coisa que eu sempre, sempre quis, sempre sonhei, sempre almejei, em, pô, eu quero ver como é que o Leandro anda, quero estar tá do lado dele. E, e realizei isso ano passado, cara, entendeu? Então tá show de bola, as coisas vão acontecendo na carreira, vão acontecendo, não, não dá pra, pra desanimar, né? Então esperei por muitos anos e está tudo certo e, e aconteceu ano passado a gente fez uma grande prova foi uma volta do Leandro o Rally a gente fez pódio a gente conseguiu segundo lugar no, no campeonato gaúcho terceiro lugar no campeonato brasileiro e agora então que eu posso já é, largar de antemão é que eu aceitei o convite do Enzo aí para fazer uma prova com ele e, e essa prova vai ser o Rally Internacional de Erechim 16 e 19 de maio e depois temos o Rally da Estação 14 a 16 de junho. E cara, vamos continuar. continuar estudando aí as, as propostas né, para o resto da temporada. Porque para as outras provas, teremos provas na cidade de Araucária, do Campeonato Brasileiro, prova na cidade de Rio Negrinho, Santa Catarina, Araucária Paraná, Rio Negrinho Santa Catarina. Enfim, então no desenrolar do campeonato eu vou, vou analisando aí os convites, as propostas, mas o que eu posso deixar certo é que eu e o Enzo Bustolin a gente vai fazer uma prova, pelo menos, junto. E para o ano que vem aí vem a dupla a dupla de peso, Leandro Bustolin e Andrei Karpinski. Então a nossa cabeça já tá lá, já, já tá no ano que vem. É... Enfim, não posso, não posso abrir muita coisa ainda do que nós vamos aprontar, mas o que eu posso dizer é que a gente vem para ganhar o campeonato, a gente vem para ganhar as provas que vão que a gente vai participar, é, não vai ter brincadeira, nós vamos entrar com tudo ou nada, vamos pro tudo ou nada, vamos entrar para ganhar. É, o potencial do Leandro, a, a experiência do Leandro, o conhecimento do Leandro, é, juntamente com a minha experiência, com o meu conhecimento, é, a gente tá bem pensando bem positivo aí para conquistar realmente ainda muitos títulos é, não sei ainda exatamente quais os campeonatos vamos correr no ano que vem mas Resumindo nós vamos aumentar para ganhar tudo cara aí, é, aí vai ser eu acho que vai ser a partir do ano... o ano que vem vai ser outro auge assim da, da, da minha carreira é, a gente tá almejando isso né falo isso com com, com com vontade mesmo porque é o que a gente quer é o que eu quero é o que eu que eu almejo mesmo ganhar tudo o lado dele aí ele que já ganhou todos os títulos que se imagina já é, eu ainda ganhei os, meus, ganhei os meus que não são não é a mesma quantidade de, dele né do Leandro mas eu acredito que junto a gente ainda vai ganhar mais um bastante coisa porque e a nossa parceria a nossa amizade também conta muito né cara do poder estar tá do lado é, de uma família assim do da família do piloto né do Leandro seus filhos a mulher do Leandro a Maite, pô todo mundo junto é uma, é uma parceria muito boa comigo sabe então me sinto bem estando com eles nós vamos montar a nossa equipe é, e vamos ir para cima cara então vai vai vir coisa boa aí esse ano certo é essa prova com o Enzo aí que eu tenho e depois vamos desenrolando o resto do campeonato, mas com certeza vou, vou andar até o final. O título que eu consegui ano passado de vice-campeão do, do Rally brasileiro, é, vice-campeão brasileiro 2023. Eu fiz uma prova com cada piloto, eu fiz uma prova com cada equipe, eu fiz uma prova com cada dupla. E sempre tendo que se adaptar, porque cada equipe tem um jeito de trabalhar, cada equipe tem uma estratégia. Então. E deu bom resultado no final das contas. E aí, cara, a questão de, de eu fazer algumas provas pilotando esse ano ela também existe, ainda nessa temporada de 2024. É, eu não, não fiz ainda nenhum nenhum campeonato corrido pilotando, porque eu recebo bastante convite e bastante proposta para navegar, né? E quando é ao lado de grandes nomes do, do rally, aí não tem como não tem como negar porque não dá para negar. negar é bom para mim também né e é bom para os dois é bom para dupla é bom para equipe é bom o resultado e é isso mas sobrando sobrando alguma data sobrando algum alguma prova que eu não esteja contratado nem fechado com nenhuma equipe é muito provavelmente que eu vá pilotar e, e o meu navegador é o é o Marlon Erechim, a menos que ele que ele não possa né que ele já tenha sido chamado senão ele ele é o meu número um para nada do meu lado, é alguém que eu tenho uma parceria também em um Transamérica. Confia, aqui. né? Porque tem que Confio, ter um. Confio, exatamente. E Enfim, é isso aí, cara. Vamos, vamos fazendo um passo de cada vez, vamos focar agora primeiro a prova de Xim, depois temos estação que é em casa. É, como eu disse ainda, não sei qual vai ser o, o planejamento para a estação e, e em diante, mas uma coisa é certa, que ficar de fora não tem como. E é isso aí, meu. E 2025 eu acho que vai ser o nosso ano. Então é isso aí, pessoal. A conversa de hoje foi com o Andrei. Obrigado por ter aceitado o convite. Hum. Sucesso na empreitada. Tu é um cara talentoso e tenho certeza que vai ser o teu ano, 2025, nem vocês falarem, né? Então, sucesso pra vocês e fica à vontade aí pra, pra dar um recado pra galera, hein? Bom, eu que agradeço o convite aí, Camargo. É um prazer estar aqui no teu no teu podcast participando aqui do teu da tua entrevista do teu programa. É, ficou fico feliz em, em receber o convite aí do amigo. Quando precisar estaremos aí. E só para finalizar então eu quero aproveitar para convidar todo mundo que, que quer entender um pouquinho mais de esporte, quer acompanhar um pouco mais da minha carreira. Pode me seguir nas redes sociais aí, é Andrei com o meu Instagram, ou o meu Facebook Andrei Karpinski. E acompanhar o Rally no YouTube, tem muitos, muitos vídeos, é só colocar o, o meu nome lá, vai aparecer, algumas entrevistas também, alguns vídeos com câmeras e de dentro do carro, o pessoal que ficou interessado em saber como é a, a questão da, das curvas, de como o navegador passa as informações do piloto, de como o piloto. Trabalha dentro de um carro de rally também. E lembrando que 14 a 16 de junho temos o grandioso Rally de Estação, que vai passar aí por Getúlio, Uribango, Estação Ipiranga. E vai ser um, um grande evento. E fica o convite aí para todo mundo se organizar, porque vale a pena ir lá ver. Pode chegar nas equipes, conhecer os carros de corrida, tirar foto com os pilotos, pedir autógrafo. É, essa participação do público com com todo o enredo que acontece no rally é muito legal e e a, a gente aceita a gente quer e a gente aceita né, a, a visita de, de todos é um abraço especial aí para para todo mundo que tá assistindo o podcast aí, siga nos acompanhando. Valeu, Diegão. Obrigado para você que assistiu até agora. Curte, comenta, compartilha esse vídeo para ajudar no alcance aí do nosso trabalho, não é mesmo? Com certeza. Valeu, até a próxima. É a Botoli que tem o novo Jetta GLI 2024 à pronta entrega. E ele está com uma ótima condição de pagamento. Entrada mais 12 vezes com taxa zero. Confira agora alguns detalhes dessa máquina: bancos em couro com aquecimento e ventilação ativa. Central multimídia Volkswagen Play de 10 polegadas. Quatro modos de condução. Ar-condicionado automático digital Climatronic de duas zonas. Carregador de celular por indução, volante multifuncional TAUT, teto solar panorâmico, rodas de liga leve Aro 18 e freios a disco. Vem pra Botoli e faça um ótimo negócio.